Oi galera, meu nome é Márcio. Eu tenho vergonha, primeira vez que eu faço isso, mas eu vou ajudar quem tem um Celta. E também vi vários vídeos que as pessoas ajudam, então vamos tentar também entrar nessa onda. Pelo menos postar um vídeo pra ajudar, não só pra querer se aparecer. Eu tenho um Celta, ele faz muito barulho. E mexendo eu descobri que eu acho que é na trava elétrica. Essa peça aqui, ó. Essa peça preta aqui, ó. Faz muito barulho, ó. Então eu acho que é isso. Se não for, infelizmente eu vou desistir. Eu acho. Então o que eu vou fazer? Eu vou passar um enforca-gato que sai nesse buraco. Sai nesse buraco, que prende nessa peça aqui em cima. E vou ver se eu consigo fazer sair nesse outro buraco aqui, pra poder dar uma sustentação, pra parar de bater. Pelo menos eu acho que vai ficar firme e não vai bater mais, sem também afetar na trava, né? E eu acho que é isso aí, galera. O primeiro vídeo, tentando ajudar aí a galera que tem Celta. Um carro bom, motor bom, mas um acabamento infelizmente deixou muito a desejar. Falou.